TV Artilheiro. Campeonato Brasileiro, Série C. 39 agora, 39 minutos, Daniel Costa, bolão para Michel Douglas, condição legal, tá na grande área, olha o cruzamento, tá de cabeça, gol do CSA, Michel Douglas, camisa número 9, aos 39 minutos do primeiro tempo, abre o placar do jogo. Eu falei, esse cara, camisa 10, Daniel Costa, joga demais, tem que grudar no cara. Ele fez a enfiada nas costas da zaga para Dauan, que fez o cruzamento no segundo pau. Michel Douglas de cabeça. Desta vez subiu, testou, mandou lá dentro. Não dava para o Marcelo Boeck. Faz o gol e joga uma ducha de água fria para cima do torcedor tricolor. 1 para a equipe do CSA, 0 para a equipe do Fortaleza. Jogada que começou com esse cara, jogada genial. Lançamento primoroso. O toque nas costas da zaga, o cruzamento no segundo pau. 1 para o CSA, 0 para o Fortaleza, Edson. Toda a liberdade do mundo para o Daniel Costa trabalhar esse cruzamento aqui na pequena área do lado direito do Marcelo Boeck. Cruzamento bem mesmo na cabeça de Michel Douglas. Só teve o trabalho de colocar para o fundo da rede, fazendo o primeiro do CSA aqui no Castelão. Decisão da Série C, Campeonato Brasileiro. 1 para o CSA. Douglas, camisa 9, 0 para o Fortaleza. Se precipitou e arriscou o lançamento longo nos pés do adversário, que agora sai para contra-ataque. Bola com o Miguel, atleta aqui, Daniel. Enfiou para Edinho, condição legal, linha de fundo. Cruzou na boca do gol, bola passou, sobrou no toque. Gol do CSA. Gol contra do Pablo. Camisa 22, fazia uma partidaça pelo Fortaleza. Tentou fazer o corte, meteu o pé na bola e mandou lá dentro. Contra as próprias redes. Amplia o placar no contragolpe a equipe do CSA. Na saída de bola errada do Leandro Lima. No contra-ataque ligado com rapidez. Na velocidade pela direita do Edinho. No cruzamento. Se essa bola passa, Michel Douglas esperava para complementar a jogada. Pablo, na tentativa de salvar o que seria o segundo gol, acaba mandando contra. 2 para o CSA, 0 Fortaleza, Edson. Jogada toda ela trabalhada pelo setor direito. Bem rasteiro foi Edinho. E como você bem disse, se não bate no Pablo, Michel Douglas faria o segundo. O segundo foi feito, mas foi contra do Pablo. Agora no Castelão. Tem 2 o CSA, 0 Fortaleza. Chamusca, então, Thiago Alves, zagueiro em campo no lugar do Lima. Olha o Lima chegando, bola para Gabriel Pereira, chutou cruzado, desvio. Gol! O tricolor de aço! Gabriel Pereira, aos 43 minutos do segundo tempo, no lance de sorte, a bola, o toque genial do Rony, o chute cruzado do Gabriel Pereira, o desvio na zaga, goleiro cai para um lado, bola para o outro, rede balançando, torcedor vibrando, Leão reagindo, agora 2 para a equipe do CSA, 1 para o Fortaleza, acordou a galera, o Anderson. Acordou nessa reta final de jogo, um lance na linha de fundo pela direita, o Gabriel Pereira estava sozinho, cruzou para dentro da área. No meio do caminho apareceu um pé, mas foi da zaga do CSA. O desvio que matou o Mota. A bola foi pro fundo do gol. Tricolor diminui e ganha fôlego nesse momento final. CSA ainda na frente e ganha 2-1. 44 agora, o gol foi aos 43. Reage o Tricolor. TV Artilheiro.